E o JT2 terminou e hoje o JN começa mais cedo, às 15 para as 8 da noite. No intervalo de Império, eu volto com o resumo do dia. Uma boa noite para você e até já. Jornal da Tribuna, segunda edição. Oferecimento Plano Santa Casa Saúde. Único, completo, como o maior hospital da região.